maluco. O quê? Cadê o papel que tava aqui? Que papel, rapaz? Tava aqui em cima da mesa. Não, que papel? Não, já foi pro lixo. Que já, sacanagem, ele tá fazendo. Isso aqui, peraí. Oh, esqueci, esse pessoal rasga, deixa as coisas aqui. Ai, meu Deus do céu, esse pessoal. Ah, que foi, rapaz? Eu vi a guardanapo. Guardanapo já passou na boca, é lixo. Não, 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 calma. Aglomeração, 1,5 metros. 1,5 metros. Não, mas você tá de brincadeira. Não, não tô, tô falando sério. O que tinha nesse papel? O número da gata que deixou aqui, que tava aqui na minha frente, aqui agora. Você acha que uma mina daquela ia querer você, rapaz? Queria você. Ah, se liga, rapaz. Deixa eu trabalhar. Uma mina daquela vai querer você, rapaz. Deixa eu trabalhar. Quer mais um frango? Não, tá, vai, ô frangão. Ah, tá, tá.